Cigarros contrabandeados, mas dessa vez a apreensão acontece não em um veículo que estava transportando, e sim em um local que servia como depósito lá em Guaramirim. Ô Moreira, traz o um detalhe da informação pra gente. Olha, Zanotto, a PRF realizou mais uma grande apreensão aqui no final de semana, aqui na região norte do estado, desta vez de cigarros contrabandeados do Paraguai. Ao todo, cerca de 320 mil maços avaliados aí em mais de um milhão e meio de reais. Duas pessoas foram presas. Durante a fiscalização, os agentes abordaram um veículo, um caminhão carregado com cigarros na BR-280. Ele seguia com destino a Guaramirim e o motorista, já de imediato, confessou aos agentes que recebeu a carga no Paraguai e estava trazendo para aquele local. Junto com ele estava uma mulher... Eles foram até o local, esse barracão, encontraram mais cigarros, inclusive uma van que teria sido roubada em Araucária, no Paraná, estava com placa clonada, as placas clonadas, e também estava carregada com cigarros. Um forte esquema aí de contrabando, trazendo esses cigarros aqui uh, do Paraguai para o estado de Santa Catarina. Então, esses, o casal foi preso, encaminhado à delegacia. O cigarro foi levado até a Receita Federal, onde foi contabilizado, posteriormente será destruído. Então, mais um trabalho de inteligência realizado pela PRF aqui na maior cidade do Estado, bem próximo aqui ah, na cidade de Guaramirim. Zanotto, eu volto contigo aí no estúdio.